Gente, nós temos mais um tete a tete com a Pri. E eu tô aqui com o pagodeiro Luiz. Olha a cara dele, gente. Gente, eu tô aqui com o Luiz. É uma alegria imensa estar te recebendo aqui, né, nessa noite. E hoje a gente vai falar um pouquinho da história, da trajetória dele. E vai ser um momento muito bacana. E eu gostaria que você contasse, Luiz. Você sempre foi roqueiro? É, eu sempre fui roqueiro. Sempre, desde que você se conhece. Meu pai, meus tios ouviam rock, né? Creedence, Pink Floyd, Rolling Stones, Black Sabbath, Maiden, toda essa parafernália aí, né? Sempre ouviram tudo isso aí. Mas eu já toquei pagode, já Ah, numa banda de é? Aí, pagode. viu? Falei que era pagodeiro, gente. Já falei. Toquei o violão aí num grupo de pagode numa época, mas foi pra Mas só ganhar um foi. pouquinho de Ah, dinheiro, tá. só depois eu saí fora. Não era por um gosto musical. Sim. Bom, e conta pra gente, Luiz, como foi a tua trajetória com Jesus? Tu teve um encontro com Jesus? Eu tive um encontro com Jesus. Foi, na realidade, eu tive um período, né, onde me escondia de todo mundo que falava, né, de Jesus para mim, né? Teve uma época que eu cheguei a me esconder embaixo da mesa de sinuca, Olha no isso. bar, né, da minha tia Vera, né, que ela vivia me evangelizando, evangelizava nas festas de fim de ano da nossa família e tal. E eu prometi para ela, né, que se ela parasse de me incomodar, né, me Tu ia. evangelizar, eu iria na igreja, né? Ótimo trato. Mas daí no outro dia o distrato foi grande, né? Eu vendo aquela assembleiana vindo assim, rua abaixo, Jesus fugiu. era só cabelo e saia, Nada contra, gente, nada contra. né? E então eu olhei e falei: ah, lá vem a tia, cara, ela vai querer me levar pra igreja. Aí meus próprios tios, né, o próprio marido dela tava junto ali, né? Se esconde embaixo da mesa, se esconde embaixo da mesa. Eu, mais que imediatamente, me escondi embaixo da Gente mesa. do céu, olha isso. Mas o meu encontro com Jesus foi algo surreal, né? Porque no meio de uma crise assim de... Eu bebia muito, né? Então, de Tocava na tanto eu noite. ouvir, tocava na noite, e de tanto eu ouvir as pessoas falar de Jesus para mim, de Deus e tal, um dia em casa eu tava muito, muito, muito alcoolizado. Aquele momento onde, para onde tu olha assim, tu não consegue parar o olhar, porque Tá tudo tudo tonto. gira, né? É uma loucura, assim, é uma coisa muito, muito ruim. Ruim até para quem gosta de beber, né? Quem usufrui disso, né? E então eu olhei pro teto de casa, que dava para ver as telhas, né? E eu falei assim: oh, Deus, se tu existe, cara, então tu muda a minha vida, porque desse jeito eu não consigo continuar, não, cara. Eu acho que vou parar por aqui. E eu não sabia qual poder Que isso ia gerar. tinha, né, num pedido assim, né? Olha só. Eu acho que Deus estava lá esperando, não que eu seja, né, alguém mais importante que qualquer outro, né? Mas acho que ele estava esperando o filho pedir, né? O pai, né? Então Deus começou a mudar. Eu tinha um pequeno home studio em casa, onde eu Olha ficava que bacana. estudando ali, né, guitarra. Eu vivia fazendo isso, na realidade, né? Só guitarra tu toca. Eu toco guitarra, violão, contrabaixo, já Cordas, toquei gosta. cavaquinho, toco Águas piano, né? passadas, o cavaquinho, gente. Piano, teclado, essas coisas aí e tal. E então Deus começou a mover, né? Porque a minha prima veio querer que eu fizesse trabalho para ela. Cara, eu e minha prima, na época, ela era, né, no caso ela era da Assembleia e tal, mas antes disso nós era cão e gato, era o Tom e Jerry total, né? Nós não se dava, nós brigava mais com outra coisa. Como bons primos, né? Vamos e convenhamos, os primos, eles realmente, eles têm uns atritos, assim, né? Então ela veio me pedir para fazer um trabalho e eu caí na graça de querer fazer um trabalho. Já que pediu, né? Vamos Só que ajudar. eu não sabia qual que era o trabalho, o grau, isso que ia acontecer e tal, né? Então eu defini que eu ia fazer o trabalho para elas e Deus começou a fazer o que ele tinha proposto para minha vida, na verdade, que eu não sabia, lógico. Ele começou com as pequenas coisas, né? Sim. Comecei queimando a minha impressora, que provavelmente foi
um descuido técnico, mas eu sei que foi uma mão de Deus daquilo, porque eu jamais ia ligar... Contribuiu para o bem naquele momento. Eu jamais ia ligar uma impressora 110 no 220, não sei o que, que deu na minha cabeça. Então, logo em seguida, eu falei para ela que não tinha mais como imprimir, ela... Aí eu ia tentar num amigo, enfim, do meu amigo também queimou, coitado dele. Não, o negócio era para acontecer, né? Então. E logo depois eu lia os classificados de jornais, né? Eu nem sei por que eu li, mas eu lia, sabe? E numa leitura dessa classificada eu achei uma guitarra lá. Troca guitarra pro computador. Pronto. Eu tinha a minha Jackson, uma guitarra que eu tenho até hoje. E eu falei, cara, eu vou trocar esse computador pela essa Ibanez e tal, porque na época recente estourado o Steve Vai, o Satriani e tal. E aí eu, vou pegar essa guitarra, vai que eu toco igual os caras, né? Nunca cheguei perto. Vai que, né? Vai que dá, né? Vai que dá, não custa tentar, né? Não custa tentar. E aí, bem por fim, eu troquei o computador na guitarra. Já não tinha mais computador pra fazer o trabalho, né? Então o que restava era a guitarra. Então, aí o que... Ela chegou pra falar comigo, tal dia eu trabalho. Eu falei, só tem um problema, não tem mais nem computador. Ah, não tem problema, lá na casa dela tem computador. Dela quem? Ah, é dela quem? Quem é ela? Ela é a que hoje se chama minha esposa. Uau, é o mistério do negócio, entendi. É, tem um propósito nisso. Tem um propósito. Que tudo, bom, né? Que a impressora queimou, olha aí. E aí eu fiquei assim, poxa. Se lá tem impressora. Se lá tem impressora, poxa. Na casa da pessoa lá, que eu não sabia quem que era na realidade, né? Ah, entendi. Eu tinha visto a minha esposa em um final de tarde, eu tinha tomado banho para ir para a escola, né? E eu tava lá treinando com a minha guitarra e tal. E na época eu tinha o cabelo mais comprido que isso que tá aqui. Olha o cabelão. E aí elas vieram até a janela do meu quarto, né? E a minha prima falou assim, Tati pediu pra mim contar direito a história da sombria, mas eu vou contar do jeito que eu contei. Vou contar de outro jeito. Tati, depois tu se resolve com ele. Acabei tendo que contar a história da sombria, amor. Vai, infelizmente. Né? E aí, então, a minha prima pediu se podia emprestar a sombria, porque a minha mãe trabalhava no instituto. Então, o que não faltava lá em casa era a sombria, porque volta e meia tinha os problemas dos alunos deixar a sombria lá com o pessoal da limpeza, chama a sombrinha aqui, ficava lá há meses. Aí só leva quando tá chovendo, depois esquece, né? Aí no fim, quando a mãe também precisava, ele trazia para casa. Então, como elas eram em duas, eu entreguei duas sombrinhas, né? E a minha esposa disse que se apaixonou pelo ato da sombrinha, né? Foi muito cavalheiro, olha isso. Viu como ainda funciona o cavalheirismo, gente? Ó, presta atenção. Então, um dia da tal da bebedeira, porque eu vivia tomando bebida alcoólica, eu cheguei em casa, eram as 6 da manhã, e eu acho que 6:30 eu ouvi na janela, uma janela de madeira, assim, uma tramela lá que eu tinha. Aí tinha um buraquinho assim que dava pra olhar pra fora. Aí eu olhei pra fora, falei, é Maísa, né? Aí abri e falei, o que foi? Pô, é hoje o dia de fazer o trabalho. Tua prima chegou. Minha prima, falei, tá, me dá um minuto aí. Eu fui rapidinho, tomei um banho daqueles pra acordar, né? Porque eu tava sem dormir. 6:30, poxa vida, né? Então, quando eu entrei no carro, eu vi a Tatiana e tal, e eu vi o meu futuro sogro, né? Aí, ó. Que aí me fez o ponto do meu longo, das minhas longas madeixas, ele me perguntou se era ele ou ela, né? Eu falei, pô, mano, já começou de palhaçada, né? Teve que passar por essa, Luiz. Poxa. Então aí teve toda essa história do trabalho e tal. E aí nesse período desse trabalho, a minha sogra, né? Minha futura sogra, no caso, na época, começou a falar de Jesus pra mim. E ela fez um convite. Eu lembro que era uma quarta-feira e eu andava com uma calça do exército. Aí, era moda. E uma camisa do... Não é, bom, era uma camisa do Batman, cara. Daquele filme Batman Forever, eu acho. Ah, pegamos os errados, ó. Da Homem-Aranha. Só que aí, como ela, a camisa tinha a parte branca assim, da frente, né? Sim. Eu vesti ela do avesso, pra ficar toda preta, né? Pra me andar todo no look, né? Roqueiro, né, gente? Entendedores entenderão aí. E daí eu falei pra minha sogra assim, olha, eu acho que eu não tô trajado pra ir pra igreja, né? Então, vamos deixar por outro dia. E sempre protelando, E aí ela assim, quem sabe então, não sei o que e tal. Eu acho que ali ela deve ter meio que perdido as esperanças. Então eu fui pra minha casa, né? Fui pra casa
E eu lembro que era na quinta para sexta-feira. Eu dormi e tal, e eu tive um sonho, Um né? sonho. Eu tive um sonho, e o sonho foi o sonho mais louco que eu já tive na minha vida, sabe? É, na verdade, gente, já tive muitos sonhos loucos, mas aquele Sim, te sonho, marcou. ele foi algo que, quando eu acordei, eu tomei decisões que eu jamais tomaria com qualquer outro tipo de sonho, né? Porque nesse sonho eu estava num palco, né? Até então, para mim era um palco, né? Tu tocava, né? É, e eu estava de cabelo curto, né? Tocando com pessoas. Na banda em si, eu só não conseguia ver o tecladista. Ele estava lá, mas eu não conseguia ver a fisionomia do tecladista. Até então, eu só ia entender depois, né? Olha isso. E eu acordei assim, como eu estava de cabelo curto no sonho, eu acordei e defini viver aquele sonho. Essa foi a definição mais próxima que eu entendi do que eu queria fazer naquele dia. Vou viver esse sonho, cara. E para mim viver ele, eu vou ter que estar de cabelo curto. Porque tu tava de cabelo Porque eu tava curto de lá. cabelo curto, né? Caraca, logo as madeixas É, que sobrou. aí eu cheguei para minha mãe e falei assim, ó, mãe, porque naquela época eu tinha só 16 anos, 16, eu tinha que 16 para pedir ainda. 17 também. Falei, mãe, tem um troquinho para me cortar os cabelos. Ah, mas de novo, não sei o quê, porque volta e meia tu Aí tinha que tirava cortar as as pontas, pontas, né? puxa. Ah, de De novo, não, novo. hoje eu vou torar fora. Tirar. Eu lembro que ela falou assim, deve estar ficando retardada. Nem ela entendeu. Eu Essa imagino. foi a palavra que a minha falecida mãe usou. Olha isso. Eu falei, não, é porque eu vou lá cortar e tal, não sei o quê. Não falei para ela o motivo. Aí eu fui até o cabeleireiro e falei para ele assim, corta meu cabelo aí. Meu Ele Deus. assim, mas o que que tu quer fazer? Eu quero cortar, querido. Quero só Cortar. deixar curto. Tu só passa e tosa e faz um, sei lá, um Tosa. surfista. Faz um surfista, um negócio aí, não sei. Não, cuidei desse cabelo até agora pra tu vir aqui e tosa, Tirar parecendo o assim. quê? Falei, agora só corta, não sei o quê. Aí eu lembro que ele ainda pegou, levantou assim, né, o cabelo, botou pra frente, passou a máquina aqui e soltou. Aí eu falei, cara, corta, qual foi a palavra que tu entendeu? Ah, não vai te arrepender. Eu falei, não, cara, não me arrependo não. Aí ele pegou e cortou, fez um surfista lá, me botou o cabelo dentro da sacola e o rabinho, o rabo cavalo, tudo ali, né? Não dava valor para aqui na realidade, né? Não sabia se nem dava para vender, né? Porque talvez na época, se eu soubesse, também não ia atrás de vender, não. Mas enfim, eu cheguei, fui até a janela da minha casa, uma janela que tinha na lateral assim, olhei para aquele saco, tinha um lato de lixo ali, Foi pra lá. joguei ali. Eita, A minha mãe meu olhou e falou: Deus. Meu Deus do céu, cortou mesmo? Cortei. Ninguém Eu também era acreditando. bem barbudo, né? Aí eu tirei, deixei sem barba também. E aí eu fui na casa da minha sogra, quer dizer, fazer uma mudança, um negócio lá e tal. Na época não era sogra ainda, É, né? que na época não era sogra. Daí o irmão dela falou assim, ô Luiz, amanhã, que era sábado, vai ter um evento e tal, não sei o quê, com música e tal, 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 bababá e Foi bem o teu tal. ponto fraco, até da música. É, ali no centro de Floripa, não sei o Ah. quê. Vamos lá, vai a galera toda, não sei o quê, vai ser massa e tal, os jovens, assim, sabe? Mas ele não me falou que era lá de igreja. Eu mais ou menos imaginei que fosse algo de igreja, né? Mas você lembra que na época para mim não ia fazer diferença. Diferença. E como eu estava definido em viver alguma coisa diferente, aí eu peguei e fui, né? No sábado, todos os sábados, até aquele último sábado, né? É, a gente sempre tocava, ensaiava, né? Com a banda. Então era bebida e Imagina. rock and roll, né? Sim, literal aí, ó. É, Rock and então, roll. assim, a gente fazia tudo isso e tal. E naquele dia eu defini que eu ia lá, né, no evento. Então eu fui com eles e tal. E aí nós chegamos lá no evento. Vamos ver no que vai dar. É, nós chegamos lá. Assim, o músico em si, quando ele chega no ambiente com música, ele começa a Analisa fazer os tudo, filtros, né? É, claro. primeiro chega naquele barulhão, né? Tal, as pessoas, tal, tal, tal. Daí de repente, tum, concentra. O que que é a música? Aí tava tocando pagode, cara. Eu avisei desde o início que eu acho que ele tem um pezinho. Aí tava tocando o pagode, o Eu cavaquinho lá, acho. né? Tal, tal, daí eu digo, puxa vida. Que lugar que eu vim parar. Aí eu, tá, tudo bem, né? Tava tocando o pagode e tal. Enfim. Aí de repente começou a chover. Aí começou aquela garoa, aquela que molha bobo, sabe? Meu pai fala isso no E show, aí eu molha bobo. estava ali
E aí o negocinho começou a falar, o que tá fazendo aqui? Tá estimulando todo. Aí do outro lado, de novo. E aí, vai ficar quanto tempo? E ficou, cara, aquele negócio assim, uma loucura, incomodando. Incomodando. A música cessou. Quando a música parou, eu nem prestei atenção que tava vendo a troca da banda e tal, né? Que ia ser outra música. Não, eu só tava pensando num jeito de ir embora. Essa é a realidade daquele momento. Só me tira daqui, né? Por favor. Eu preciso ir embora, cara. O que, que eu vou que dizer que eu agora? Falar? Puxa vida. Então, eu, naquele momento, eu pensando assim, olhando pro meio da praça, tinha uma galera lá no meio. Programa de índio, gente. Programa de índio. Tinha a galera no meio da praça, lá enchendo a cara, né? E aí, alguma coisa me dizia, ó, podia estar lá agora. Né? O pessoal tá tudo lá. Naquela época, eu não tinha celular. Celular era coisa de gente rica, né? E já então, tá revelando a idade também. Olha. Eu não tinha celular, né? Então, não tinha como ninguém me contactar. Era coisa linda também, né? Não ter contato, assim, alguém te achar tão fácil. Poxa vida. E aí, eu sei que eu me virei para um lado. Não lembro hoje se para a esquerda ou para a direita. Eu sei que eu me virei para ambos os lados depois. Mas eu me virei para um lado e eu me assustei, porque quando eu virei pro lado, eu achei uma pessoa que na hora, eu falei, cara, é do meu sonho. Mentira. Aquele cara tava no meu sonho. Então, eu, que já era um cara muito doido, vi aquilo, uma loucura. Eu falei, cara, que louco. Que doidura isso. Não, deve ser algum tipo de déjà vu que a gente chama, né? Ah, já, é isso, sim. Já vi isso. Já, eu acho que não é bem isso aí. Não. Até porque eu não tô nem tocando, não pode ser o cara, né? E aí, quando eu vi pro outro lado, eu vi outro. Ixi, tinha alguma coisa aí. E aí eu lembro que eu fiquei, paralisou, assim. Eu acho que se eu tivesse me vendo, eu estaria branco. Apavorado, né? E o pior de tudo é que quando eu olhei pro resto, que daí deu aquele apavoro, eu vi que tava todo mundo ali. Menos o tal do tecladista, porque eu não conhecia. Não do tinha sonho, visto não no tinha sonho, visto, é. Não sabia se fazia parte. Eu sei que vi aquela loucura toda, tal, chamei o tio da Tiana e falei assim, cara, aquele cara quem que é? Aquele é o batista da igreja. Aquele dali? Ah, aquele dali, aquele carinha ali, ele toca contrabaixo. Eu falei, não, esse culto de igreja, é igreja, não pode ser igreja, que loucura. O que tem a ver com o meu sonho, bem, né? Olha só. Aí nós entramos pra dentro da igreja lá. Eu falei, disse, até agora, né? Porque como caiu muita chuva, né? Talvez era aquela hora. Mas uma coisa me chamou muita atenção naquele momento, porque quando eu via aquelas pessoas, eu prestei atenção na música. A música me atraiu. Era um soul, né? Uma levada assim, de uma guitarrinha bem limpa. E a letra da música, não sou muito ligado à letra de música, não era, né? Muito ligado à letra de música. Mas aquela letra me chamou atenção. Que ela dizia, quando você para pensar, prestando atenção no movimento das águas, no mover do meu espírito. Uau. A natureza se revela e o seu amor. E ele cuidadosamente a fez para nos preservar. Caramba, e a música forte. Terminava. Eu te amo, criador da vida. Eu te amo, inspirador do amor. Senhor da vida. Aquilo, cara, aquilo me tocou profundamente. Eu falei, meu Deus. Olha o poder da música, né? Que letra. Ela foi muito profunda. Ela entrou assim em mim, realmente, como nunca nenhuma outra música penetrou. Tinha entrado, sabe? Eu sempre toquei os rock lá, mas eu sempre me senti deslocado. Sabe quando você faz algo que você gosta, mas você está deslocado? Não era teu não entendi o que, que era. Ainda. Né? Por isso que eu cheguei a tocar pagode. Pensei que o rock não era a minha praia. Eu fui tocar o violão no pagode e vi que realmente não era a minha praia tocar o pagode. Era verdade, não era. Era o negócio era rock and roll. Mas eu, sabe, eu vi que não, sabe, eu não pertencia assim, pô, não era isso, não é bem isso. É até porque muitas vezes a gente na adolescência pensa que a gente vai ser o futuro rockstar da vida, vai ganhar muito dinheiro com isso e tal. Idealiza, tem sonhos, né? E só que eu não conseguia ver isso, sabe? E aquela letra, ela entrou de um jeito assim que eu fiquei fascinado. Depois eu procurei aquela música e ouvi ela constantemente, tenho ela gravada. É da banda Trode. Nem conheço, mas é isso aí. Nos anos 80, 90 ali. Então entramos lá pra igreja, daí rolou um thrash metal lá, muito doido. Eu pensei, pai, esses crentes não são tudo certo, não. São mais louco que eu. É, ou como diz o pastor da Valadão, não são crentes, não. São crentes, não. Não são crentes, não. E como eu sou um cara meio que, quando eu faço uma promessa, eu meio que cumpro, né?
Geralmente eu o meio procuro que cumprir, sabe? Tinha que ver. Eu tinha prometido para minha sogra que eu iria na igreja, né? E como a gente tinha se molhado um monte, tava, a gente foi embora. E aí ela falou na casa dela, não, fica aí. Fica aí em casa aí, dorme aí com meu irmão aí na sala. Vou dar uma roupa do Jorge para tu vestir aí. Tá muito molhado isso aqui, é muito tarde. Isso aqui. Eu morava 5 quadras dali, né? Mas, né? Aí eu tá bom, vou ficar ali e tal. Aí tá dormida, aí eu me acordei bem cedo, coisa que era rara, né? Eu acordava 11 horas. Eu acordei cedo e tal. Doido para ir embora. Pronto. Não, eu fiquei, sei o quê, vamos almoçar teve com que nós ficar, e tal. Eu fiquei jeito. Com a roupa do meu sogro. Que ótimo. Aí eu fui almoçar com eles. A gente já tinha trocado umas conversas sobre música e tal, eles achavam que eu não tocava nada. Não é que eu toque muita coisa, né? Mas enfim, né? O cara falava que tocava alguma coisa e tal, mas eles tinham lá suas dúvidas. Aí no dia lá do almoço, no domingo, aí apareceu um violão lá, tá alguma coisa aí. Daí toquei as músicas que eu conhecia, tocava na época, sim. Né? Que eu conhecia e tal. Aí o irmão da minha sogra tocou também e tal. E aí eu digo, vou embora, né? Você vai pra igreja? Eu digo, não, vou embora, vou me arrumar, eu vou na igreja. Falou que ia, olha isso. Aí eu cheguei em casa, fui tomar banho, não sei o quê. Aí minha mãe fez uma pergunta assim, onde é que tu vai? Ih, já tava. Eu tava no banheiro, o banheiro da casa da minha mãe, eu não lembro o nome que fala, mas ela foi chamada de janela, né? Que deu basculante, aquela janela basculante. A janela dava pra sala, porque o meu pai fez a sala depois, né? Ah, ali sim. Era um ambiente de churrasqueira e tal, e depois ele fechou e fez a sala. Então aquele basculante dava pra sala. Dava pra sala. Hoje já não é mais assim, já arrumou. E aí a minha mãe falou: tu vai, por que tu tá fazendo? Tu vai? Tu vai aonde? Vai tomar banho? Agora banho, tem. Vai pra ir aonde? Eu vou na igreja. A minha mãe, vai na igreja? Duvidou? Cara, imagina. Vai na igreja. Eu falei, eu vou na igreja. Tá bom então. Vou acreditar que vai na igreja mesmo. Aí tá, tomei meu banho e tá, não sei o que, e fui pra igreja. A igreja, como eu falei, era 5 quadras. Pertinho. Cara, eu era todo errado, com 5 quadras pra andar pra ir numa igreja. Uau, e ainda tomou banho, gente, isso é incrível, cara, pra um adolescente, olha só. Era um improvável, né? Olha isso. Era improvável, o cara ir na igreja, andar 5 quadras, o cara que corria da igreja. Devia ter algum incentivo, eu acho. Eu peguei e fui pra tal da igreja. Andei a tal das 5 quadras. Cheguei lá na comunidade cristã, na época o pastor Arlindo ainda era vivo, né? Ele era o pastor da igreja, o pastor principal. Cheguei na frente da igreja, um irmão me recepcionou, deitar, não sei o quê. Não, pode entrar ali e sobe a escada. Era uma escadaria que dava no segundo andar. Então, tu subia e quando tu chegava no fim da escada, tu tinha que se virar e entrar no né? Ali, que daí o altar era lá na frente. Então eu fui e tal, eu subi aquela escada. Gente, quando eu subi a escada, que eu cheguei no fim da escada, que eu fiz exatamente aquele movimento de se virar completamente assim, eu olhei pro púlpito. Ah. E a banda que estava tocando era exatamente Todos do Sonho. Caramba! Então assim, aí, quando eu olhei o tecladista, eu entendi por que Deus não revelou o tecladista no sonho. Porque no período que eu fiz o trabalho para minha esposa, o pastor da igreja, ele foi lá. Então, tu já conhecia ele? Eu já conhecia o tecladista. Um dos pastores da igreja era tecladista. Loucura. Então, olha só a doidura que Deus faz. Ele me deu um sonho e ele, como se fosse um efeito especial, ele apagou o tecladista. Ele estava lá, mas eu não vi a fisionomia. Porque se eu visse a fisionomia, ia eu ia matar a história. Eu falei, não, peraí, não, vou lá. Né? Eu já porque ia, é já lá o ia local. Lá. Então, Deus fez algo que, além de ser totalmente fora, né, fora da realidade. Eu cheguei lá, eu fiquei apavorado. Eu sentei na primeira cadeira que eu vi ali, vazia. Fiquei ali, eu dava os amém lá, amém era amém, até até Nossa Senhora eu falei da igreja. Dava claro, né? Eu era, poxa. Não sabia, era outro mundo pra você. Era outra coisa, né? Era um novo ambiente. E o pessoal deu risada, né? Dava risada, eu não entendia nada mesmo. Enfim, tô lá, tô participando. E o pastor pregou, mas eu entrei, quando eu vi a banda lá em cima, não é porque eu iria tocar um dia com eles, né? É o sonho, eu não entendi que eu iria tocar lá. Eu vi aquele sonho, imaginei, pô, cara,
se não é para mim me converter, eu não sei o que é para mim fazer. Porque eu sonhei, né, com isso, vi tudo isso eu acontecendo. Eu vi tudo aquilo e no momento eu percebi toda aquela história ali. E quando o pastor falou, eu era o único visitante, quem quer aceitar Jesus? Eu levantei as mãos, eu não levantei os pés porque era muito grande, mas eu levantei as mãos, eu falei, eu era quero. Era aquela mudança que você precisava. E aí então eu me levantei, fui até a frente, eu chorei tudo que eu tinha que chorar, acho, o ranho que saiu, a coisa toda e tal, e tudo bem, o pastor orou. Sim. E tal, e eu aceitei Jesus e eu virei novamente e estava indo pro assento. Eu estava me dirigindo para o local onde estava sentado e o pastor falou, jovem, só um minuto. Ixi, que será? Ele falou assim, ainda não acabou. Você teve um sonho, cara. Quando ele falou assim, você teve um sonho? É muito doido. Eu já tinha chorado, agora eu me emociono de novo, tentar me segurar aqui para não borrar a maquiagem. Então assim, você teve um sonho, cara. E nesse sonho, você estava ali em cima tocando com esse povo aqui. Ele não tá de palhaçada, cara. Que isso? Como é que ele soube disso? Pô, que eu não contei pra ninguém, cara. Aí eu falei, eu vi esse sonho. Ele falou assim, então realiza. Então, cara, como, né? Eu, foi fração de segundo, eu pensei, como que eu vou ali tocar com esses bandos doidos ali que estavam tocando as músicas ali e tal? Nem conheço, né, as músicas. Aleluia, glória a Deus, não sei o quê. Ressuscitou. Eu falei, cara, como que eu vou tocar? Isso, não sei. Mas eu já tava numa loucura só, era mais doido do que quando eu tava bêbado, né? Eu peguei, eu corri ali. Uma nova aventura, gente. É, eu corri ali, peguei a guitarra e eu peguei e comecei a tocar com eles. Ah, que tom que é e tal. Nós tocamos 5 músicas naquele momento ali. Pô, provavelmente deve ter sido uma loucura pra igreja em si, né? Tipo, como assim? Ele acabou de chegar, visitante, já tá tocando, o que que é isso? E eu, mais ainda, né? Pra mim aquilo foi fora do comum. A primeira vez que vai numa igreja. E aí então, a coisa mais louca que podia ter acontecido foi que eu toquei, eu me converti e Deus, na sua infinita bondade, nunca mais me deixou descer no altar. Né? É muito doido, né? Muito, muito louco isso. Porque muitas vezes eu corri, né? Muitas vezes eu saía daquilo que Deus já tinha preparado para mim, né? E o engraçado é que ele sabia que só existia uma forma de ele me convencer, né? Ele tentou usar os filhos dele e nenhum conseguiu trazer algo. Então, a palavra diz que ou ele vem por amor ou ele vem pela dor, né? Eu vim por amor, graças ainda a bem, Deus. Que coisa boa. Porque provavelmente se tudo aquilo que ele fez eu não tivesse bastasse vindo, eu tenho certeza que ia ser pela dor, né? Então, ele usou a loucura, né? Porque para todos é uma loucura, acho que muitas pessoas que estão ouvindo agora posso até pensar que é mentira, né? Mas Deus tem seus meios. Deus tem as suas formas de fazer, com certeza. A sua forma de buscar aqueles que ele quer, né? E é de muito doido, porque eu vejo assim que é de forma única, não é uma coisa genérica, porque cada um tem uma história. Se você vai conversar com fulano, beltrano, cada um tem o seu modo de que encontrou Jesus, não foi? Todo mundo teve um sonho, todo mundo viu o pessoal tocando, porque você tocava, Deus sabia que você tocava e ele usou uma estratégia pra você. Era, sim, era tua, olha que loucura, pra entender o quão somos únicos. Tipo, não é porque aconteceu comigo que vai acontecer com você, pode ser totalmente diferente, mas é muito doido porque eu acho que as pessoas não entendem como elas são exclusivas. Exatamente. Porque hoje em dia a gente tá num mundo tão generalizado, né? Igual lista de transmissão, mandar uma mensagem, vai pra todo mundo, faz isso e vai pra todo mundo. Não, Deus não tem esse modo de trabalho, Deus tem individualizado. Isso é lindo, né? Isso é muito fantástico. Bacana. E o que a gente vê às vezes acontecer é que, como eu, né, ouvi, e engraçado que é muito louco porque assim, Eu tenho assim, por pessoa, ter muitas coisas que eu defino que vou fazer, eu faço, né? Então, quando eu recebo uma missão, pra mim, tipo, dizer que não vou conseguir fazer e não fazer a missão, tem que ser muito difícil, né? Então,
eu estava lá recém-convertido, tal, então tem aquele papo de tudo é do Satanás, tudo é do diabo, né? Era uma época complicada. E tinha ainda mais um atenuante, né? Eu ouvi assim, olha, tu chegou novo na igreja, tal, não sei o quê, tu já tá tocando aquela coisa toda, mas eu vou te falar uma coisa. Que eu acho que é uma verdade, mas às vezes a nossa imaturidade de falar por recém-convertido, isso pode chocar uma pessoa que não. Que talvez. Não... Tá começando a caminhar, né? Ele chegou assim e falou: olha, tu tá aí, tá tocando assim, ó. Deus te levantou agora, mas pra ele te tirar fora e levantar outro, é dois toques. Como assim, gente? Que loucura. Pô, mas eu fiz alguma coisa errada já assim. Nem mal cheguei. Mas eu tô torto, né? Mas tal. Tá. Eu não entendia nada. Na realidade, eu não. Eu tinha me convertido, mas eu não tinha sido batizado, nada, e eu já estava participando da equipe de louvor, né? Então. Deus tinha pressa contigo. Tinha um caminho a trilhar muito rápido. Que foi realmente algo muito rápido. Eu estava em cima do altar e tal. É uma responsabilidade, sabe? Já, né? E quando eu vi, eu estava participando de culto de casais. Eu estava ministrando louvor para casais. Então, foi algo assim surreal. Muito rápido, né? Eu fui ser batizado. Eu fui entrar nas águas. No mês antes do meu casamento. Caramba! Quanto tempo foi que... Foram foi essa tradição? 4 anos. 4 anos. 4 anos. Eu tive 3 chances para ser batizado, não quiseram me batizar. Não quiseram. Uma vez, não sei o que, que houve lá, eclesiasticamente falando, não faço a menor ideia, mas foi alguma coisa assim, né? Porque foi um conflito dos pastores. A segunda vez, o pastor, só que podia batizar, não estava. A terceira vez, estava muito frio e ninguém podia entrar dentro d'água. Era no acampamento batista, né? Eu não tava nem aí se tava frio, eu queria ser batizado. Queria estar correto, né? E, então a gente acabou chegando até a igreja da família cristã. O pastor que me batizou foi o Dair Blum, né? Ele foi o pastor que nos mentorou no nosso curso de noivos, né? Que legal. E casamento. Olha, ficamos... casado, gente, 3 filhos lindos, sim, tá? A gente ficou ali na igreja, irmãos menonitas, né? Igreja da família cristã, se eu não me engano, por 4 anos a gente congregou ali. E depois a gente acabou indo para a igreja batista, onde a gente ficou muitos anos. Sim. Até chegar hoje à margem de Cristo, né? Então é assim, é uma, realmente uma mudança muito radical que eu tive, né? E que experiência incrível. E foi algo muito surreal. De todas as experiências que eu já tive... essa, claro que é uma experiência de conversão, né? É a que mais marca a gente na vida, claro. Mas foi a experiência mais fantástica e foi algo que me impactou tanto, porque a gente vê às vezes a pessoa foi salva, citou Jesus, tal, e acaba se desviando do caminho do Senhor por, às vezes, por motivos bobos. E assim, é algo que eu tenho a certeza absoluta que eu jamais irei fazer. Não, que quem está em pé, que ele cuide para não caia, né? Mas Deus fez algo tão impactante na minha vida, tão... Que você não se vê... Que eu não me vejo saindo fora da igreja, não me vejo... os meus vícios anteriores de bebida, de tudo, foi algo que Deus fez assim... Limpou. A bebida mesmo era algo surreal, porque o que acontece? Eu era o cara que eu chegava... da escola e o cara me dava o garrafa de Mas é convívio, né? Exatamente. Aí naquele domingo eu aceitei Jesus, tal, não sei o quê, e fui pra casa. Olha isso. Depois do culto. Lá o culto acabava chegando 10 horas. Eu sei que era quase meia-noite, eu estava em casa. A galera, que como domingo é final de semana, né? O domingo à noite é aquela já coisa mais moderada e tal, né? Então a galera estava bebendo e tal. Mas cheguei, conversei com os ali e tal. Não falei nada, né, de conversão, né? Aquela loucura toda, não. Eu tava em outra vibe, assim, vou embora. Aí fui dormir. Segunda-feira, levantei e tal, continuei escutando as minhas músicas que eu ouvia, até porque eu era tudo novo, né? E quando eu voltei do colégio, eu tava chegando e a galera tava lá, eu fui junto com a galera e tal, e eles me ofereceram. E aí, começa? Eu falei, não, cara, me converti. Caraca, tu teve essa força já desde novo. O quê? Tu o quê? Eu falei, me converti, cara, você tem Jesus ontem.
Não dá pra entender, tipo, como assim? Não, Quem é para. você? Pega aí, começa aí. Tu que sempre começa as festas. Fala, não, cara, eu parei de beber, não bebo mais. Do nada, olha isso. Não, não pode. Não. Assim? Era alcoólatra e parou. Eu falei, não, eu era alcoólatra, acertei Jesus ontem e hoje sou uma nova pessoa. É cara. Coisa de doido, não é? É eu acho que é muito doido. E aí eu falei, outra, eu vou pra casa que eu vou estudar. E eu... Foi estudar? Fui estudar. Alguma coisa estava muito doida naquele lugar, gente. Olha só. Então, essa é experiência. Essa é a minha. Se arrepende? Nem um pouco. Tá Nem feliz? Um pouco. Muito feliz. De lá pra cá, foi muito crescimento, muita luta, né? Porque nada é fácil, né? Mas de lá pra cá, se eu olhar pra trás e analisar tudo que aconteceu até hoje, nada, nada vai pagar o que Jesus fez por mim naquela cruz. Nada. Amém. Não tem tesouro algum, não tem nada, não tem instrumento, não tem carro, não tem vida nenhuma. Hoje, se eu receber um telefonema, ó, tu não tem mais nada. Amém. Beleza. Eu já não tinha nada. Porque eu pensei, já não tinha, agora não muda muito. Eu não tinha coisa. Nada. O então, Senhor me deu. Eu tenho o Senhor, eu tenho a minha família. Meus filhos lindos estão lá em casa agora, cada um na sua... Seu mundo. É. E a minha esposa em casa, que me cuida, me trata muito bem. Eu Presentes não tenho, de Deus, tenho nada, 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 nada que eu possa reclamar que eu não tenha pedido a Deus. Porque, inclusive, em oração a gente... Eu já escrevi, né? Muitas vezes fala, ah, escreve e tal, não sei o quê. E minha esposa, meus filhos... São frutos da minha oração, né? Então, assim, eu escrevi, eu lembro, eu tenho guardado em algum lugar lá, porque tem muita coisa guardada, que eu lembro que eu ajoelhado na minha cama, eu falei, eu quero ter, Senhor, um carro, eu quero ter algumas guitarras, né? Eu coloquei lá, não lembro a numeração, eu quero ter uma esposa, quero ter meus filhos, eu botei no plural, não sabia quantos seriam, e eu quero ter a minha casa, né? Eu já tive um apartamento nosso que a gente comprou, a gente vendeu para investir. Então, tudo aquilo que eu já pedi em oração, o Senhor já o Senhor te concedeu. Já me concedeu. Então, eu sou muito feliz com aquilo que eu estou vivendo hoje, né, o que Deus tem preparado. Deus tem muita coisa ainda para fazer na minha vida. E eu creio que vou viver muitos sonhos ainda. Eu não tenho Deus. Dúvida. E sonhos que vão impactar pessoas. Eu creio que, inclusive, esse vídeo, esse momento que a gente está tendo aqui, pode estar impactando a vida de alguém que está aí ouvindo. E creia que o Senhor pode fazer sim por você. O Luiz, hoje, ele não é só o guitarrista da igreja. Ele é empresário, ele é pai, ele é esposo. Né? E entre tantas outras coisas, a família dele é muito preciosa para nós. Eu te agradeço muito por estar dispondo o seu tempo, que eu sei que não é fácil, acorda cedo pra caramba e estar aqui conosco. E eu tenho certeza que o teu testemunho vai tocar muitas vidas, Luiz. Amém. E que o Senhor possa usar grandemente essa experiência para tocar o coração de alguém que está nos assistindo. E vamos terminar com o solo, mas antes do solo, eu queria ler um versículo aqui com vocês. Que inclusive eu descobri por aí que é o versículo do Luiz e que está em Hebreus 11, do 1 ao 3, eu vou ler para você rapidinho. A fé é a certeza de que vamos receber as coisas que esperamos e a prova de que existem coisas que não podemos ver. Foi pela fé que as pessoas do passado conseguiram a aprovação de Deus. É pela fé que entendemos que o universo foi criado pela palavra de Deus e que aquilo que pode ser visto foi feito daquilo que não se vê. Olha que palavra maravilhosa para a gente terminar esse mais um Tete a Tete com a Pri nesse dia. Eu te agradeço pela tua disposição de estar assistindo até agora. Curte, compartilhe com alguém que precisa ouvir essa palavra. E nós vamos terminar aí com um solo, por favor, me dá honra. Eu vou fazer junto porque eu sou muito boa nisso. Invejosos dirão que não sou eu. Aê! Valeu, galera. Deus abençoe você.